Bora, galerinha, para mais um vídeo. Sim, ó, Free Fire. Dar uns tiros, buscar umas armas agora. Eu vi que caiu duas pessoas aqui perto. Opa, vou no soco. Ah, eu vou no soco. Vem, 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 vem. Vem. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Eu vou no soco. Vem. Caramba. Ai, ai, ai. Trocação, trocação. Ai, ai. Meu Deus, não pega nada. Matou a sombra. Ai, ai, ai. Pega, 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 pega. Meu Deus, é, não deu. Infelizmente. É, galera, infelizmente não deu aquela trocação lá de soco. Acabei morrendo. Foi soco pra lá, soco pra cá e nada. O cara pegou uma arma e matou a gente. Mas é isso aí, vamos pra esse vídeo aí. Já começamos bem aqui com uma arminha top. Isso daqui eu gosto, silenciador, silenciador. Parece que ela tem um silenciador na ponta. Muito boa essa arma aqui. Colete. Lembrando, não esqueça de dar aquele like no canal, like no vídeo para ajudar. E para você que quer ter um canal de sucesso no YouTube, tem link na descrição, tá? Vamos lá. Se inscreva no canal também. Para mais um. Vi que tem gente por aqui. Mas eu vou atrás das minhas armas, né? Depois eu quero fazer uma trocação maneira. O que que eu posso fazer aqui? Não veio nada de bom. Vamos lá. Tô na zona segura já, mas eu vou uma procurada nessas casas aqui. Quem sabe acha alguma coisa boa. Nossa, tem 38 vivos. Estão se matando todo esse povo. Assim é bom, né? Chega mais perto do final sem fazer nada. Vamos ver. Mas também eu tô bem longe, né? Só um pouquinho. De parafal, vamos ver qual que é. Eu gosto desse daqui. Ô louco, vamos ver se eu acerto aqui. Será que mata só com uma dessa? Provavelmente não, né? Vamos ver. Bom, era pegar um veículo. Opa, eu vi duas pessoas aqui no mapa. Olha, ó. Uma. Ai, ai. Não. Não chama atenção. Não chama atenção. Não chama atenção. Isso. Botou o gelo muito rápido. Vamos ver. Será que eu vou conseguir matar esse? É o primeiro que eu tô vendo no mapa. Infelizmente não consegui. Ele é bom. Bora matar. Tô morrendo já em todo o primeiro que eu tô vendo o inimigo. Opa! Já vou pegar o carro e atropelar. Cansei. Cansei, cansei de querer ajudar. Eu tô sem arma nenhuma. Vou só atropelar. Será que vai dar boa? Eu acho que vai, né? Tem que ter fé. Vamos ver. O bom era pegar os caras caindo já de paraquedas já. Chegar atropelando tudo. Deixa eu ver. Não, né? Eu acho que é bom pegar uma arma mesmo. Vamos atrás de arma porque. Ui, ai, ai. O que é aquilo ali? Opa. Tem bastante gente caindo aqui, ó.
Infelizmente não conseguimos. Meu Deus. Matemos um, corremos para o outro. Mas é isso aí, galera. Dá aquele likezinho aí no vídeo. E é nóis.